É isso aí, pessoal. Nossa, a voz nem saiu aqui de emoção. É isso aí, pessoal. Se vocês quiserem aprender essa música, ela também está lá no meu site de aulas do Kaiser Play. Um arranjo, uma adaptação para o violão de 6 cordas. Tudo bem se você não tiver um violão de 7. Então vai lá, dá uma olhadinha aí no link e compartilhe o vídeo. Tchau.